Pessoal, hoje eu tô aqui pra mostrar meu carrinho novo, que eu tenho carrinho novo da nova minha bonequinha aqui, é loja. E pera aí, pessoal, eu vou pegar a minha boneca que meus avós me deu. Fica lá aí, tá bom? Que ela. Oi, pessoal, tudo bem? Tudo! Vamos brincar? Vamos! Olha o meu carrinho novo. Que legal, o seu carrinho novo. Ela tenta subir, mas ela não consegue. É, porque ela é pequenininha, né? É, e tem esse negócio aqui, ó, que é pra bebê sentar. Que legal. Foi isso que meu pai me deu. Ele coloca o bebê encaixa as perninhas aqui, coloca os braços aqui e a gente vai passear quando a gente for comprar compras. Que linda! E eu posso ir no shopping quando eu quiser. Se eu quiser ir no shopping, eu posso comprar um monte de coisa. Que legal! Eu vou me dar também esse peixinho aqui, que é da Cisinha, olha. Olha que lindo! Muito lindo esse peixinho. Olha, gostei. E já tem próximo. E esse daqui é o microfone que eu não sei quem que é que deu, mas você gosta de cantar? Eu gosto. E esse desenho aqui? Esse desenho. Deixa eu ver que desenho lindo. Esse é meu irmão. São o quê? Meu irmão. Esse é meu irmão. Essa sou eu. Essa é minha mãe. E esse é meu pai. Oh, que lindo. Você fez esse desenho ontem na escolinha, não foi? Eu fiz isso. Eu fiz isso. Olha o que tem aqui atrás, minha mão. É mesmo, sua mãozinha. Minha mão tá grandona. Muito lindo. E você quer mandar beijinho pra quem? Pra tia Fana. Tia Fana? Ah, vamos mandar. Então solta um beijinho pra ela. Fala beijo, tia Fana. Beijo, tia Fana. No fundo do coração. No fundo do coração. Dá tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Tchau. Tchau. Meu pai disse que amanhã a gente ia fazer uma sobremesa pra você. Hoje ele foi pro restaurante. É, amanhã ele vai fazer uma sobremesa, né? Uhum. E aí você grava o vídeo, né? Ela tá doida pra gravar um vídeo de sobremesa, pessoal. Então, aguardem. Beijos e queijos. Tchau.